Feedback Interativo. We are a gang! Via YouTube. Ah, é? Yeah, então, quando eu cheguei, tirei mesmo uma semana só para vir. Quando disseram que a nova temporada inicia hoje, peguei mesmo uma semana só para viver, tá vendo? O meu número um mesmo, top 1, é o Brasa. Ok. Tá vendo? É mesmo o Brasa. O Brasa mesmo é foda. Eu não posso esquecer, temos também menina, tá vendo? A Gel é a minha número 2. O Demar é rijo. Só que ele precisa de mais. Mais calma, tá vendo? Eu vou esquecer de estar assim um pouco. Ele é o meu terceiro I. Não, esse é o meu top 3. Epa, estou de regresso, como é óbvio. Tenho acompanhado ao longo desse tempo todo que fiquei ausente. Deixa-me salientar, são 5 anos. Fiquei ausente durante 5 anos. A minha última batalha foi com o Paizão no Sequele. E epa, surgiram bué de niggas. Nova geração, muitos niggas fortes e, epá, não trato ninguém tipo a menosprezar, isso só me motiva a trabalhar cada dia que passa, porque, epá, eles até um certo ponto estão numa posição de, já sabem da nossa história, têm mais argumentos para contrapor, estás a ver? Então isso fez com que eu me empenhasse mais e voltasse para apresentar um trabalho pesado. Tudo bem que, epá, não é uma desculpa, mas eu quis só para salientar que, tendo em conta esse todo o tempo que fiquei pausado, people alimenta uma expectativa, isso tem vantagem e desvantagem, mas epá, quem está na chuva é para se molhar, então estou aqui, vou fazer o meu trabalho e tenho a certeza que o material que eu preparei, o people vai curtir. T9, estamos aqui de volta, estou expectante, porque tem inserção de sangue novo, temos Charles Nuno, deu um bom indício na prova dos novos e esperamos o que ele possa trazer, porque temos um Valdemar Cambinda, um finalista MC Revelação, que entrou, né, de volta ao jogo, convenceu. Quanto a outras batalhas de cartazes, o público está já com uma opinião dividida. Temos já a volta do GMC, um veterano no jogo, vai encarar uma Lili TMC, uma batalha também espetante. OIM Benilson Skin, um tanto quanto equilibrado, né? Porque aí não temos ainda favorito, as opiniões estão divididas. Esperamos que traga um bom espetáculo. T9, queremos que seja melhor do que a T8. Algo que eu sempre desejei, tá? Me sinto muito feliz por estar aqui. Primeira vez a pisar aqui, tentar matar uma boa oportunidade que o próximo amigo me deu. Fiz a primeira batalha e aí tive a oportunidade de passar. Não. Segundo o adversário, ele é bom. Acompanho o trabalho dele, ele é bom nisso. Mas não tem nada a ver ele. Medo, isso não. Não tenho raiva dele. Apenas vim fazer a batalha e tentar dar o mais possível, está vendo? Porque a intenção aqui é mostrar a qualidade. Nem sempre a intenção é ganhar a batalha. Porque pode ser que você pode ganhar a batalha, mas não tem qualidade, vai estar sempre num nível baixo, mano. A intenção é mostrar a qualidade do nigga para estar em outro catalão. Basicamente, as pessoas não entram assim tão forte, mano. Cada dia vão crescendo. Porque vários niggas entraram aqui, não toda a forma que estão agora, tão bem pesado, não. Entraram mesmo assim nas camas, mas agora a prática faz o mestre. E vamos chegar lá. Pessoal do Feedback Interativo, eu estou bem, graças a Deus, espero que vocês também estejam bem, né? Enquanto existir fôlego, é o máximo.
importante e o resto é só lutar. Mas a expectativa é grande, né? Temos aí MCs novos, temos pesos pesados antigos dentro do jogo, então é uma curiosidade enorme que eu também tenho de ouvir, ouvir os artistas antigos e as surpresas, atenção, tivemos a grande surpresa do ano passado que foi o Valdemar, acredito que vamos ter mais, então a expectativa é grande, o rei do movimento está sempre a evoluir, os artistas, graças a Deus, têm estado a acompanhar essa dinâmica. Eu acho que a partir de hoje que é a abertura da temporada, vamos ver alguma coisa magnífica. Temos o DMC de volta no jogo e acredito que vai ser fogo, vai ser bem fogo. Tenho fé que vai ser uma temporada que possivelmente vai superar a temporada passada. Acho que este ano vai ser mais competitivo, vai ser mais competitivo. Atendendo à evolução da própria liga, está a exigir mais e os niggas vão trazer material mais pesado. Então acredito que esse ano vai ser mais competitivo de alguma forma. Talvez o jogo seria diferente.
vez que eu cá venho. Primeira vez foi com o Code, aí eu já tenho realizado o meu sonho. Estando aqui mais uma vez hoje, é sempre uma sensação fantástica. Desde a entrada que eu programei, não sei se viram, depois vão ver. Yeah. O primeiro ponto que eu estava a usar para atacar é que ele tinha ficado em segundo, certo? E eu estava achando tipo, isso não é prestígio. Tu ficaste em segundo, és um finalista. Mas há quem vai dizer que tu também não tens prestígio, mas é porque eu entrei agora. Então queria atacar esse ponto. O resto é que tive mesmo que pensar. Tive que pesquisar muito. Yeah. Aquela dica de mitologia, isso que eu sabia! Liga, eu ia mandar uma da... Eu falei Poseidon, depois ia falar, então, não Minerva, se até nada, e yo! Só que o Pipo cortou, you know what I'm saying? Like, yo, what's awesome? Yeah, estamos aqui. É uma pena que eu não pude assistir às outras batalhas, mas falando da minha batalha, man, clássico, indiscutivelmente, um grande clássico, clássicos, clássico. Esperem quando a batalha sair, vocês irão gostar muito. Foi uma batalha extremamente dura. Não na temporada, meu, vocês não vão acreditar, mas eu pensei em desistir após a derrota contra o Brasa, mas, meu, eu se desistisse seria um grande perdedor. Acho que os perdedores são os que perdem e desistem. Falei com muita gente, os meus fãs, muito obrigado a todos vocês, a minha mãe, aos meus irmãos, aos meus amigos, que estiveram sempre ali para mim, para eu não desistir e continuar. Nona temporada não vai ser muito diferente da oitava temporada, o objetivo é o mesmo, chegar até a final e ganhar a temporada, mas como ainda estamos no início da temporada, estou a levar batalha por batalha e é mesmo isso, aprender com os erros, eu aprendi muito com a minha derrota nessa temporada, um Valdemar um bocadinho diferente, mas a essência será a mesma. Feedback interativo. We are again!